Fala galera, beleza? Mito Golkin aqui e é o seguinte, hoje é um tutorial de como jogar Cuphead aí, especialmente para Arnaldegar. Então, quando esse vídeo estiver online aí, peguem a URL e mandem aí pro senhor Arnaldegar, ensinando ele a jogar, já que ele não sabe, né, jogar o jogo e só critica dizendo que o jogo é um câncer. Me diz, cara, quando que um jogo é um câncer? O que que é isso? Não, sério, eu lancei a gameplay aqui na maior humildade, tá? Lancei sem o pensamento de que o jogo ia ter bastante visualização, comentário, tá? E me surpreendi, teve assim muita visualização aí no canal. Fiquei surpreendido porque não sou acostumado a enviar gameplay aqui. E teve uma boa recepção da galera aí, várias pessoas me elogiando. E por que que eu tô fazendo isso aqui? E por que que eu tô citando a minha gameplay? Porque muita gente foi comentar do Arnaldo DK. E eu fiquei assim, tá, mas o que que tem o Arnaldo DK? O que que tem que é o seguinte, que eu vi o cara jogando o jogo em meia hora em live, ele desinstalou o jogo, reclamando que o jogo era um câncer, que é pra pessoa ficar se achando que passou porque o jogo é difícil. Simplesmente resumindo, ele desinstalou o jogo porque o jogo é difícil e ele chamou de câncer, e que dá pouco G. Tudo bem, vou jogar na dificuldade aqui, ó, regular, e vou mostrar pra ele como é que se joga. Então vamos lá. Tô usando aqui a boomerang, ó, essa arma aqui também o Arnaldo DK podia ter pego aqui. Pronto. Agora é importante ficar aqui no meio, porque aí ele fica tocando aqueles troços ali. Ele vai tocar aquela flor que a gente tem que desviar, bater nela, na verdade, né? Era um pontinho a mais. Pronto, matou. Pronto, Arnaldo DK, entendeu? É assim que a gente faz, ó. Vamos ver como é que foi. Como é que a gente se saiu nessa aí, galera? Quantos minutos? 1 minuto e 3. 3 de ponto. E 6 especiais, a dificuldade no máximo. Vamos ver quanto é que eu tenho aqui. Opa! A mais! Oh! Pois é, Arnaldo DK, entendeu como é que se joga Cuphead? É assim. Gole, a perfect score. Pois é, amigão. Olha aí, ó. Aí, acabo de ensinar o Arnaldo DK a jogar. Entendeu? Eu espero que depois dessa aí, tu volte a jogar o Cuphead, tá? Ou aprenda a jogar antes de criticar um jogo e chamar ele de câncer, tá bom? Só porque tu é incompetente e não sabe jogar o jogo. Não me leve a mal ser tão diretamente assim contigo, mas tu mereceu esse esporro que eu tô dando aqui, porque se o jogo não dá bastante G, se o jogo é difícil, então se o jogo dá bastante G ou não, isso aí não interessa, é um jogo, entendeu? Jogo foi feito pra jogar, e não pra ficar falando se tem mais, se tem G ou não, se vale a pena não jogar pelo G. Eu deveria falar, esse jogo aqui, galera, ó, pra quem quiser gamer score, ele não vale a pena, mas pra quem quer jogar, ele é muito bom. Mas não, não aguentou jogar o jogo porque tu é noob, é gamer Nutella, começou a jogar agora, né? Tem 1 milhão de gamerscore, ou Arnaldo DK? É só de joguinho fácil. Faz 1 milhão de gamerscore baseado na dificuldade do Cuphead, que eu quero ver se tu faz. Aí sim, cara. Ó, eu tiro o chapéu pra ti. Agora, vim reclamar de uma obra-prima dessa aí. Aí quando a Microsoft lança algo que preste mesmo, que realmente agrada, ó, até os caras que são fã da Sony, aí o cara vai lá e me despreza um jogo desse aí. Galera, eu recomendo esse jogo assim, ó, profundamente. E quem reclama da dificuldade é porque é Nutella. Mas se o cara reclama e não fica dizendo pra não comprar, ou o jogo é lixo, o jogo é câncer, chama o jogo de câncer, velho. Entendeu? Se o cara joga e perde, ah, eu perdi, eu sou um bosta, o jogo é difícil. Mas ele não deixou de não recomendar o jogo. Agora fica fazendo essa palhaçada aí, Arnaldo DK. Sinceramente, cara, eu esperava mais de ti. Então aqui, ó, tá aí o vídeo.